Boa, Boa noite! noite, sejam muito bem-vindos ao Vida Indigesta, eu sou André Pelegrino e eu sou a Nina da Costa Reis e juntos nós somos o Vida Indigesta, vale repetir, então agora com a gente nós temos eles, a crio mais sortuda desse país e mais sexy também, mais gostosa, apresentem-se por favor. Boa noite seus putos, ó oh, prestem atenção que eu já vou começar dando um aviso, no meu rabo ninguém pisa. Ou você melhora o seu veneno ou morre engasgado com o meu. Que isso? que isso! Mas só me diz uma coisa, Iguaninha. Qual veneninho que você vai dar pra gente experimentar? Quer descobrir mesmo? Quero. Então, tô mais topando. tarde eu te mostro. Deixa eu te Eita. falar, Iguana. Vem, neném, que eu tô pra jogo. Que... Iiii... Cuidado, hein? Cuidado aqui. Iii... Energias... Que esse veneno eu quero ver qual. O meu é all in. Ou é tudo ou é nada. Eu tô topando. Que eu morra nos braços do veneno de Iguana. Porra, Eita, Gostou? Gostei, essa me é, pegou. Mas ao lado dela, Uma temos... Uma pessoa que vem com menos, né? Com menos. Mas com muito. Mas com muito. Menos sex appeal. Menos sex appeal. Mas muita autoridade. Mas muita autoridade. Quem é? Quem é? Ele. Papito! Vem, Papito! Boa noite. Boa noite, Boa Papito. Noite, pai. Contra o mal olhado, eu conheço um ótimo oftalmologista. Ah, é? É isso. E. Ih? É pra ver ou pra comer o <laughs> <Eee! risos> Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! É pra dançar o cu duro, papito? <laughs> mas olha, eu vou dizer uma coisa ali na Costa Reis. Fala! O nosso querido papai entregou uma coisa muito boa. Ele entregou um ensinamento, uh. nem sempre da forma mais palatável, tal como o um pai às vezes não entrega, mas nos trouxe uma coisa importante. Diga qual? O gancho. Falaremos hoje sobre o quê? Falaremos sobre uruca? Uruca? Inveja? Azar? Mal olhado. Medo? Ui, ui, ui. Ai, o lobinho me mordeu. Ai, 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 ai seu lobo. <laughs> Caralho. E... Mas você sabe de onde é que vem a palavra uruca? Não, me explica, Dedé. A palavra uruca, muitas pessoas dizem, né? Segundo o Google ah. e todas as inteligências artificiais e não artificiais, hum. dizem que o, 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 vem da, da palavra urubu que é urubu. uma ave que persegue a carniça. E aí, nós usamos para falar de azar, às vezes de cheiro forte por causa do cheiro da carnícia. Olha! Tipo, quando fala azar de águia, não pode ser, porra, tô com mó uruca. Mó uruca. A Olha, uruca, é... maneiro, hein? É e uma é uma palavra... palavra sonoricamente gostosa, você não acha? E que dá uma energia pesada, uruca. Dá, mas é sonoricamente gostosa. Uruca. Uruca. Uruca, não é gostoso uruca. de falar? Caralho, mó uruca. Porra, parece até. Cara, a gente pode instaurar no Brasil a geração uruca. Tipo, tem a geração Enzo, a geração Nomes. Homens tristes. A geração Uruca, aquela a geração galera Uruca, que vem, A gente cara. pode lançar um... Qual é o nome do teu filho? É Uruca. Caralho. Uruacan. Caralho, você tá... Não, você tá... É... é... Ih, caralho, perdi a palavra. Você tá... Você tá fadando ele a uma vida conturbada. Conturbada, marcante. Conturbada, marcante. marcante, marcante. Que os deuses diriam, esse menino vai lutar. Vai lutar. Vai esse lutar. Menino esse menino, força. amor, esse menino. Cara, mas, assim, você já se sentiu... Porque assim, a gente. Posso abrir aqui pros Vidinhas? Abre tudo o que você quiser, abrir, amorzinho. Os nós já decidimos falar sobre esse tema porque passamos por momentos muito difíceis. Foi. Complexos. Foi. Em um momento maravilhoso que nós estávamos vivendo de repente. Ih, caramba, o que está que acontecendo? Urucados, não urucados? Show não tem? uruca, falamos? Cara, eu não sei, por exemplo, se eu acredito tanto na onda de existe uma uruca. Tu acreditas? Eu acredito. Eu acredito. E aqui, da... meu amor, eu vim cheio de patuar aqui, ó. Pra ah, já lumansar, é. lançar essa uruca para longe, o que entendeu? que é Patuar, é, mas é uma palavra que vem do candomblé, né? Do candomblé. São os amuletos dos orixás, são as coisas dos orixás que você usa para te proteger, para espantar o uruca Eu. Mas assim como eu acho uruca uma palavra bonita, eu acho patuar uma palavra mais bonita ainda. Patuar. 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 É palavra bonita mesmo. Oh. Um dia um mestre me falou: nada pode ser tão mais forte do que a barreira que você mesmo coloca. Então assim. Não existe nenhuma inveja, nenhuma uruca que é capaz de furar a barreira que você coloca. Eu vou dizer que eu acompanho a iguana. Eu, eu acho que tem a, a uruca pessoal. Essa é a uruca grande. A uruca que você mesmo se proporciona, né, na verdade. Né? Ah, se você não tiver com a cabeça. Não sei se eu, se eu estiver falando besteira, será isso que você está falando, uruca? Uruca não iguana. <laughs> toma no cu, porra. <laughs> eu tava aqui pensativa sobre isso. Eu tô achando vocês muito autocentrados, entendeu? Para mim não, para mim existem energias que, que a gente não vê. Entre o céu e a terra existem mais coisas do que julga a tua van filosofia. Não, isso eu acredito, que tem muita então, coisa no então, caminho. Então, então, não me venha falar da malícia de toda mulher. Eu acho que a mulher ela <laughs> tem esse lugar de, de, de ser maliciosa. Ah, não, isso tem. Isso tem. Isso tem. Você gosta? Pô, como quem não se apaixona pelo segredo e o mistério? É, mesmo? é o desconhecido é atraente e ao mesmo tempo assustador. Tu achas? Acho, tipo, abismo me quando olha em teus olhos. Ó, oh, esfinge do amor. Uau, Uau. que isso? É Subiu aqui louco, uma Ai. Sabe que quando tô perto de você eu sinto que nenhum muruca vai pegar? Acho que é isso, entendeu? O gatinho, faz assim. Eu sinto. Não faz assim, não fala nada. Fica tudo assim. Como é que é o resto dessa música? Por mim. Por mim. É, não, mas olha só, eu queria. Iiii, queria falar uma coisa. Eu falei isso. <laughs> falei. E apagou a TV. Voltou, voltou. Ai, voltou. Que voltou. E eu falei, Faraó, ah. e Faraó. Puxei o gancho. Puxou Puxei o gancho. Porque o gancho, Faraó cara. também tem muito a ver com esse tema. Por quê? Porque os faraós do Egito Antigo, tu sabia, Dedé. Sabia disso que eu vou contar? Agora? Não sei. Não você sabe. não contou ainda? Como é que eu vou saber se você sabia, se eu Os faraós do Egito Antigo, quando eles morriam, eles iam para as tumbas, para as pirâmides, né, que eram covas e tumbas e tal, com os pertences, com as suas riquezas, com seus patuá. Patuá não posso dizer, mas pode se dizer. Com as suas coisas para para boa sorte, para espantar a má sorte para a próxima vida que viria. Cara, você jura que você assim, acaba de morrer, você pode ainda ter azar? No pós-mortem? No pós Cara, mas que loucura, né? Porque assim, as religiões, elas as que acreditam, né, no pós-morte, elas falam muito sobre você trabalhar na vida pra você na próxima. Ou seja, você trabalha a sua vida inteira. Pro próximo. Pro próximo uma vida. Por, caralho, tu vir nossa, melhor. Eu, fiquei, eu É a velocidade um terrível, terrível eu dá, da queda. Pô, eu virei ateu em um segundo aqui. Você falou uma parada que me dá uma facada. É? Cara, Triste, hoje eu tô uma Jukebox. Você... Eu queria dizer o seguinte. Fala, Juke. <laughs> eu posso ser a sua Juke, o seu Juice, o seu suquinho todo dia. Posso ser. Mas nunca, jamais serei a sua Uruka. eu tô mais. aqui pra te trazer sorte, sabia? Cara, eu queria te fazer uma pergunta. Já que estamos falando de Uruka, ah. você acha que alguém pode estar. Tá... A Uruca é uma energia jogada uh -huh. de alguém na gente, tipo um olhada, olhado, uma inveja? Que ou... pode estar... Alguém que pode estar vivo ou morto. Ou, ou, ou morto também? Ou morto também. Cara, eu tenho que me preocupar com muita gente. Muita? Uhum, tem uma galera eu, aí, vai galera. Vai que eu não gosto de uma pessoa. Uhum. Aí, porra, uma pessoa, porra, infelizmente, pá, bateu as botas. Uhum. Ah, triste esse momento. Pessoa que não gostava de mim faleceu. Opa. Ah. Eu tenho que me preocupar agora com o mal olhar da pessoa que não gosta... pode pós-vida? É, tem. Tem que se preocupar o tempo todo. O tempo todo tem que estar, tá, ó... A salzinho. Tem que estar tá esperto. Tem que estar tá esperto. Cara, que tá ligado, falando né? nisso. Falando nisso, eu queria fazer um teste absolutamente científico, hum. já que a gente está na dúvida se existe mal olhado ou não tem mal olhado, não Ótimo. sei o que e tal. Eu também estou um pouco na dúvida. Que existe um teste que eu procurei num lugar muito sábio. Sim. Chamado. O internet, pai, né? O pai de todos. Google. Veio aqui para Pra gente descobrir se a gente tá com a energia carregada ou não. Se a gente tá com um mal olhado, se a gente tá com a uruca. Bora lá, bora lá ver qual é. Para isso, precisaremos de. Ai! Caramba! <laughs> Temos aqui uma fantástica taça de água. Dá para fazer em casa. Uma aguinha, uma tacinha de vinho com água. Junto disso, precisaremos de. Ih, atrás da minha orelha! Ah, atrás da outra. Limão. Limão, limões, limotes, limoncellos, Esqueci meu português, ficou horroroso rapidamente. Um limão, dois, dois limões, limões, três limões, limões quatro limões. limões. Vamos e aí, lá. o que a gente tem que fazer? Ah. A gente tem que passar, queria ajuda de iguana. Essa é uma simpatia que é pra... vai vir nos livros Simpatias de Iguana. Ó, Simpa... oh, gente, a gente está lançando aqui o livro Simpatias simpatia de, de Iguana. Você pode, pode comprar aqui, no nosso site www.vidaindigesta.com.br ou nos procurar no DM, Vamos qualquer procurar. rede social. Vamos passar o limão no corpo? Pode. Né? Pode não. Sim. E depois o colocaremos na água. Se o limão afundar. Afundou, você já entendeu, né? Já? Se afundar. Não, eu já entendi e eu queria te dizer uma coisa. Tô com medo. Cara, eu vou andar de avião <laughs> eu tô com amanhã. Medo. Eu vou andar de avião amanhã, eu só tô digo apavorada, isso. cara. Eu tô apavorada dele afundar. Mas vamos lá, vamos uh, fazer. Vamos embora? Vamos lá. Quem, vamos fazer junto? Vamos ou... fazer junto. Vamos fazer eu junto? jamais quero. Você, é. como? você vai botar primeiro. Papai, nada, deixa tá? eu fazer uma pergunta. Aqui fica. Onde é que fica mais bonito? Aqui? Aqui fica belo? Água linda! Hum. Só precisava <laughs> isso. Mas Você fica dando. Mel, tu boca, tenho mel... Beijo, Belo! A gente chama, hein, Belo. Bora lá? Bora. Só para constar que essa água é aquela água mais cara que vocês testaram outro dia. Então, assim, a água é de extrema qualidade. <laughs> Ou seja, se afundar, eu não vou viajar amanhã. Tá bem, vamos lá. Não vou. Não, nem levanto, não saio, não saio de casa. Cara, é cama. Fico na o cama, inteiro, Bora? Bora. Ai, Ai, me dá a mão, me dá a mão, pelo amor de Deus, me dá a mão. Tô nervosa, tô muito nervosa. Aqui, tô tremendo. Vamos vamos juntos. Um, dois, três. <laughs> cara, peraí, peraí, peraí. peraí. Ai, meu Deus. Eu faço isso? Ou não faço isso? Faz isso, vamos, vamos lá. Junto. Cara, Ai, você meu vai Deus. afundar é lógico Ai, caralho, é, <laughs> é claro <laughs> que, <você risos> vai que vai <laughs> afundar, cara. caralho. Bom, bom. Vai. Um, dois, três. Isso já. Ah. Caralho, meu. Ah! ah! Deus, é bom, o tempo Deus todo. é bom o tempo todo. Deus é bom caralho, o tempo todo, caralho, porra. Limão, te amo. Porra, caralho, <laughs> porra. Te amo. Porra, caralho. Nossa, Rolou. Porra. Rolou. Rolou. Rolou pra caralho, bem. galera. Relaxa, ó. Só vem, só vem, vem com a gente. Sejam vão. Ó, aliás, aproveitando que a nossa energia tá boa, quero dizer: você que tá assistindo aí a gente, ativa o sininho. Sabe? Põe a campanha pra tocar pra receber nossos, nossos conteúdos. Manda pros amigos. Se inscreve no nosso canal de novo. Já se inscreveu? se inscreve de novo. E, e, ó, desinscreve e inscreve. Se inscreve e inscreve. Não, desinscreve, não. Brincadeira. Mas, ó, manda pros amigos e se inscreve lá no nosso Instagram, no nosso. Twitter, não. TikTok, no nosso Spotify. A gente tá lá. A gente se tá se em todos lá. os lugares. A gente tá em todos os lugares. E ó, a gente tá com energia boa, hein? A energia tá Aqui, ó. Pulsante. Aqui, ó. Tá até, tá até fazendo barulho. Vocês não estão ouvindo, mas tá fazendo barulho. Cara, Sabe quando faz barulho? A energia tá boa. Tá lá em cima, mas me diz um negócio. Nina da costa, Kings. Uh. Nina from behind, Kings. <risos> <risos> me diz uma coisa. Uh. Se a gente tivesse com o limão ó, lá embaixo, ele tivesse ficado lá embaixo, o que, que a gente ia precisar fazer? A gente ia gritar assim para Deus. Deus sabe que. A, a, a conexão perfeita da frase para falar no tempo certo do verbal. Mas o que, que é? Uh. Um, dois, três e. REAGE! Ah, a gente, ia ter, a gente oh. ia ter que reagir. Vamos deixar isso aqui, né? Porque isso aqui, cara, não, isso aqui isso é, um, é foda. Isso né? é um amuleto. Isso é uma coisa fantástica. Posso dizer? Vamos reagir. E a pergunta foi, qual situação te faz pensar? Vou ter um dia de merda. É foda, né? É foda. É foda. Eu, eu, vou falar, eu, não, tenho, eu não tenho como não pensar. Eu, caralho, como é que eu vou falar isso? Você quer falar primeiro? Fala você primeiro. Cara, tem uma parada Fala que me que que faz Ai, cara, é porque hoje eu tô muito tesão Nesses patuais é Esse patuar tá me deixando Ai, ah, cara, pá, cara Você é muito sem sexapio, papai que, Sabe o que me Sério? deixa puto, uma pequena coisa É eu ter um amor, eu olhar pro meu amor Parecer que não tem nada nos impedindo E de repente tem alguma coisa que não faz não, E mais ainda, é um pai um pai presente. Pai presente não dá. Galera, chato pai pra presente. Caralho, hein, papai? Porra, cara. Porra, porra. chato pra caralho. Sem sexo sapio. Aí prova, entendeu? Aí prova o que ele falou lá. Mas... Uma olhada é oftalmologista para ele mesmo. Mas, vamos, então, hum. tentar fazer o que papai nos manda, que é seguir o baile. Sim. Um ensinamento de papito. Sim. Que é: a outra pessoa nos respondeu: qual a situação te faz pensar eu vou ter um dia de merda? Foi quando eu pego um metrô sem ar-condicionado. Ai, total. Caralho, quando en... tu já entrou no metrô sem ar? Cara, sem ar, já entrei com ar que não dava conta. Aquele ar, tipo, que tem muita gente, sabe? Também é uma sei, baita situação sei de azar. Qual é. Cara, mas sem ar é pior. Sem ar é sinistro, eu concordo com essa pessoa. É porque aí sem ar um ar nunca é mesmo, sinistro. Né? Sua não, aí, aí você fala assim, caralho, que dia? Meu dia vai ser, porra. Não, aí tu entra jovens gritando. Porra. Mas é um bom clima pra jovens frente. Jovens gritando? Jovens gritando, né? Eu Quantos falei? anos tu tem, cara? <laughs> Bom, ah, a segunda resposta que, que nos deram foi: 25 <laughs> pacientes para atender em 8 horas. Papai riu ali, até da minha, da minha zoação. porque, pô... Gente, ah... vocês querem me chamar. É o etarismo? Sim. O quê? Nesse <laughs> não, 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 imagina. Só tô falando que. Ô, gatinho, você ainda tá jovem, cara. Você pode eu... ser um desses jovens gritando no metrô. Não posso. Pode. Só se for, eu te amo, Nina. Eu te amo, Nina. Eu te amo, Nina. Ah, faz isso. Vamos gritar no metrô? Vamos fazer, vamos fazer isso. Bom, a outra pessoa respondeu: 25 pacientes pra atender em 8 horas. Isso. Não tenho esse know-how. Nem eu. Mas deve é, ser chato. Deve ser sinistro, deve ser sinistro. E depende do de paciente ah, de quê, porque né? eu achei muito louco ela botar 25 pacientes para atender em 8 horas. 8 horas é um tempo considerável. Dá, que... dá mais ou menos 3 pacientes por hora. Pois é, gente. Aí. É 20 minutos, cada 15 minutos cada consulta 5 minutos de intervalo, tá ótimo. Dá para trabalhar super bem, assim. Que isso, papito? Que isso? Tá sucateando o Uma trabalho máquina. das pessoas? Terceirizador. Nossa! Que isso? Vamos seguir, né? Eu tô desconfiando de que esse pai ele tem tende pra. Pra um lado que a gente não curte muito. Né? Iiii. Iiii. Mas agora uma resposta que foi muito especial que foi: quando sua ex aparece namorando na rede social. Eu não acredito. Eu olho aqui e falo assim: Ele não ama ela. Ele não ama ela. Ele não ama ela. Ele, ele não, me amava. Ele, aquilo que a gente aquilo tinha era, que a gente amor, tinha era aquilo amor. Aquilo era amor. O que ele com tem com ela? Aí... Não é. Sabe que você vai na não foto é. e vê assim: olha isso, olha Cara, como mas é muito bom, né? a mão, nem encosta nas costas dela pra tirar foto. É, é muito foto. bom essa pessoa que fica criando isso, né? Não. Ela? Ele não ama. Olha como ele olha, não como ama. Ele olha pra, pra ela, ele, pra não, ele olhava pra mim diferente. não ver. Ele, o, que ele está, o que ele está escrevendo é mentira, só pra botar na rede social. Cara, é pra ele... ela ver, não é pra mim Isso maninha. estraga um dia. Isso estraga. Porque você passa o um dia pensando sobre isso, né? Sobre a foto. Cara, mas por que ele tá namorando essa pessoa? Aí você começa a se comparar, aí fica um horror. Aí fica um horror. Cara, aí amou... não estraga só o dia, estraga semanas. semana. Já morei meses na foto de... É foda, é foda, é foda. Curou, gatinha. Curou curou, curou, curou. O tempo passa, o tempo voa. E a poupança babelina continua numa boa. Cara, e eu pensei em uma outra música velha também. Qual? Dos, dos, o dos, tempo dois. passar e com ele caminhamos todos juntos e sem parar. Né? Marcais do que se foi. Nunca viu? Nunca. Nunca. <risos> <risos> bom, mas eu não vou desperdiçar. Você saberia responder qual situação que te faz pensar vou ter um dia de merda? Cara, algumas assim. Eu, eu fico, eu só acordo com muito bom humor, Eu sou aquela pessoa que acorda tipo, ah, alto astral cantando, mas pequenas coisas destroem ah. meu dia. Tipo, tipo, cara, sentir cheiro de, enfim, agora tem uma criança em casa, né? Às vezes temos leite e... O iogurte, senti cheiro de coisa estragada de manhã. A primeira coisa que hum. senti o cheiro de coisa estragada. Vai quebrar o um ovo na, na panela é, tipo, e. Putz. Sim! Isso destrói meu dia. E, e cagas de manhã? Uma pergunta um pouco íntima. defecos Defecas? Defecas com, com tranquilidade. Meu, meu intestino Defecas com tranquilidade. tranquilidade. Né? É. Dentro e, de casa. Mas tem algum dia que você não defeca, por exemplo, caralho, tem uma reunião, às 7 horas da manhã em tal lugar, acordou às 6, não defecou. Cara, mas Pensa, meu dia vai ser uma merda. Porque a merda vai ficar em ti. A merda não, fica. Se, se eu estiver no trabalho, circulando ali no teu corpo. Se, se eu estiver trabalhando lá no lugar, eu acho uma merda. Mas hoje em dia, uma das maravilhas do home office, inclusive, por mais que você esteja sendo explorado, oferecendo mais. Mais tempo para dentro da, da, da lógica capitalista, onde você não recebe tanto quanto você deveria receber pelo seu tempo de trabalho, que é o que trocamos, né? É o que temos. Nossa, o papo ficou é sério é o que agora. Temos. Mas você pode fazer uma reunião defecando. Nossa. Já fiz muita reunião cagando. O papo ficou Abrir, muito sério. Você agora. abre aqui a gavetinha, eu tenho ali um móvelzinho, eu puxo, ó, apoio o laptop. E fico cagando, muito feliz ouvindo as pessoas falarem. Gente, atrocidade. teu chefe chef acabou de descobrir que você faz a reunião cagando. Não, quando eu tô com a Acabou caminha... de descobrir que de você a de viciado, em em viciado em esplanar. <laughs> Mas eu... Só que chefe acabou de descobrir que você tá falando com ela e cagando ao mesmo tempo. Não, foda quando você tem que falar e fazer assim, tipo, ah, não, eu acho que tinha que. Sabe aquela. Ih, trancada. Força, né? Daquela forçadinha. O diafragma. Caralho, agora For... forçou legal. Força legal. O cocô tava duro, esse cocô, cocô, tava duro. Cocô... esse cocô tava duro. Esse cocô tava duro. Caralho, risca. cocô duro. Cocô duro. Foda, é foda. Cocô duro é foda. Mas, já que né, falamos muito sobre. Cu. cu Por que não? Porque que cu vida, é maravilhoso, galera. Um... Libera o cu, galera. Libera o cu, libera o cu. Vamos falar sobre o que agora? Sobre. Hum. Hum. Você bebeu água do. Ah, é suco de energia positiva. Caralho! <laughs> Cara, isso eu achei uma loucurinha. É como pegar o saldo da mandinga e, e comer. Entendeu? Energia positiva, isso aqui é limonada. Eu achei uma bela de uma loucura. Podia vender isso Cara, no... eu acho que o teu limão vai começar a descer, ó. Já começou a descer Não. um pouquinho. Pessoal, uma parada. <laughs> Se tiver isso no Hare Burger, olha aí por oportunidade. Shark Tank. Esse é meu negócio do Shark Tank. Não roube essa ideia. Levar o pessoal do Hare Burger isso aqui, ó. Você testa água. Tô com energia boa. Leva água para boto bebe. bebendo. Caralho, que. Isso bebe. vira dinheiro. Em Ipanema, isso é dinheiro. Tá bom, tá no bom. No Leblon, isso é dólar. Uhul. Vamos então agora para um momento especial. Que é qual? Que é um momento onde a gente faz uma brincadeirinha gostosa. Como é que é? Uma brincadeirinha assim com uma pessoa que é um pouquinho arisca. Arisca? Eu não poderia dizer que é pessoa, sabe? Uma, uma, uma versão meio animalesca disso tudo. Quem? Quem será que eu tô falando? Você quis? Onde queres? Eu quero. Eu quero? Mas eu já? Eu já? Quiz! Quiz da iguana. A iguana. Trrr, pá. Complete a frase. Sinto inveja quando. Estão fazendo a redação do Enem? Nossa, eu me senti muito invejoso agora. Eu me senti um invejosaço. Vai lá, manda ver. Nossa. Manda ver o seu. Eu vou ter que traduzir, Mostra tá? O seu. Quando ganham qualquer coisa e eu não. Puxa! Legal, achei. É, legal. Tipo, ganham, eu pensa, concordo. Entendeu? Uma eu, meia. Eu, eu, me Caralho, eu, eu me identifico. Eu me identifico. Ah, não, não, mas quando ganham tipo, um chaveiro, eu não. Não, chaveiro Falo, foda. -se. foda -se. Mas é tipo, ganha uma cerveja. Porra, Porra tá não pagando não ganha, uma não cerveja pra veja... ele não tá pagando pra mim? Por quê? Eu entendeu? concordo. Pô, Cara, eu tô contigo. Do, do, dos menores aos maiores. Tá Cara, tô do... contigo. Tô contigo legal. Isso mexe. Isso mexe legal. Ainda mais quando ganha um presente muito bom, né? Porra! Aí é foda. Aí eu fico. Triste. Porra! Ganhou esse, porra, essa viagem para Búzios e nem me chamou. <laughs> eu fui criado com irmão, com essa coisa de irmão, eu acho. É? A minha é quando dormem profundo do meu lado. Hum. Porque, cara, é foda. Tu tá na mão insônia. Aí o camarada ou a camarada tão lá dormindo, eu fico assim, filha da puta! Que sono tranquilo é esse? Tá dormindo tranquilo? Por quê? Não tem problema? Aí eu já arrumo logo o problema pra pessoa, já logo joga logo a Uruca, entendeu? Cara, eu acho. <laughs> jogo que... a Uruca. Deixa eu te falar uma coisa, eu gostei tanto da tua resposta que eu acho que eu tô com inveja de você um pouquinho. Ah, invejou. Eu gostei muito dessa resposta. Eu queria ter escrito é. essa resposta. Sua resposta foi boa, né? Porque é foda quando tem insônia. Já teve insônia? Já diariamente. Não, posso falar? Durmo com uma pessoa que ela faz assim, ó. Que? Que? Não, porque... por que você tá? Você fazendo? tá falando? Na minha frente, isso? Eu durmo com a pessoa. Só durmo assim. Não é nada, não é nada que você está Isso? A gente cochila. Eu quero dizer uma coisa para você. Eu, como amante, tenho direitos. Perdão, não quis. Tenho não, direitos. Eu não quis ofender teu direito de amante. Nina, somos amantes. Eu não quero saber o que acontece quando você dorme com essa pessoa. Eu não quero saber. Eu só quero te dizer que se você tem Sônia, se você é vidinha aí de casa, vou fazer uma propaganda. Fazer uma propaganda porque eu espero que eles me ouçam e patrocinem a gente. Se você é vidinha, você tem Sônia. Você tem inveja da pessoa que dorme ao seu lado, profundo, e você não? Eu tenho resposta para seus problemas. Boca do toicinho. É, pode ser, mas eu ia falar <laughs> outra coisa, eu ia falar o sabor da noite. saber. Ribotril, é <laughs> Toma mais gotinha assim, ó. E foi. Ribotril, patrocina a gente. Patrocina, patrocina a gente, pô. Nada mais vida indigesta do que tem insônia. Vamos pra próxima? Vamos pra próxima. Como é que a gente vamos. apaga? Vamos. É indigesto mesmo, Iguana? A gente apaga com o dedo? É, indigesto. Tá apaga uma... com a língua, porra. Vai. Peraí, peraí. Deixa eu ver ele apagando, que eu tô achando muito sexy. É, faz Nossa, aí, que tarado. Tá show, faz o show. Tá tarado um pouco demais. <laughs> passou do limite. Passou do limite. Perdão, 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 perdão. Tu já bebeu a água da mandinga, agora tu tá limpando <laughs> tu tá... de forma tarada esquisita o negócio, entendeu? A lousa. Eu a vou é. aqui, logo eu vou porra. bem, ó. Vai, vamos. Olha, olha, eu vou apagar bem gostosinho. Pronto, bonita. Pode para a próxima pergunta. Uhum. Me invejam quando. E aí? <laughs> Eu já me arrependi dessa resposta. <risos> <risos> Ando na rua. Te invejam quando você anda na rua? Com certeza. Por quê? Porque Olha você anda que com coisa mais dia. linda, <laughs> cheia de graça. Amei. É ele, menino... Que Cara, você a é a loura mais... A do homem Éter. Eu sou a loura mais perigosa do país. É, eu, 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 eu quero dizer que a minha resposta teve a ver com a sua. Porque me invejam quando eu beijo o Dedé. Tá escrito. Caralho. Eu te familiar... botei, eu botei tua moral lá em cima agora, né? Cara, é essa... essa é a... A tá parada. aqui, ó. Tá Mas aqui, sabe ó. por que, que eu falei isso? Hã? Ah. Ninguém entendeu, eu fui muito perspicaz, tá ligado? Eu fui muito perspicaz. Você é, você é. Eu quis mandar esse recado pro papai. Que sempre que a gente quer se beijar aqui nesse programa, ele não deixa. Então, assim, eu acho que é inveja. E... É inveja não, pera, do papai. Peraí, pera, pera já papai. Não é inveja do papai? Papai, eu fico meio chateado. Será que ele mesmo. quer te beijar? Se você quiser, você pode me beijar. Pô, oh, papai. É pra... Oh, tem pra todo mundo, cara. Tem. <laughs> tem pra todo mundo, relaxa. Já beijei a mamãe? Que horror, que horror, que horror. Ai, Segue pra Deus. próxima. Próxima pergunta, Iguanita, por favor. Não existe nada pior que... Hum. Hum. Cara, acho que eu fui profundo. Foi profundo? Vai lá. Posso ir primeiro, então, nessa? Pode pode pode, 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 pode. Cheiro de bacalhau. Cheiro de bacalhau não tem nada pior que cheiro de bacalhau. Eu, acho, eu não sei se eu posso falar sobre essa, sobre essa frase. Por quê? Mas o que eu curto, eu acho, o cheiro de bacalhau. Não, não eu, mas eu não quis dizer. Não é eu não Páscoa? Quis, eu queria quis dizer na Páscoa mesmo. Eu também tava pensando. Eu não ovo, gosto, bacalhau, bacalhau não me. Não ah, te apetece? Não. Me apetece muito. Sabe, né? cheiro de bacalhau, cheiro de asa de água, cheiro ruim, na verdade. O que eu queria dizer cheiro eu ruim. Gosto daquele cheiro de bacalhau molhadinho. Ah, não, esse cheiro de bacalhau curto também. Mas de bacalhau, bacalhau eu não sei. Bacalhau é, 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 é foda. Delícia. Vai, André. Cara, eu fui profundo, hein? Esquecer. Esquecer é uma parada que, pra mim. Não existe nada pior. É mesmo? É porque eu esqueço muitas coisas e eu... Achei boa. Ai, fui fraco. Terapia. Deu peninha. Deu chateado. peninha. Eu não, te, não tenho uma resposta. Não é. Deu peninha um pouquinho. Para de fumar. Nunca! I... Nunca! Tomou um pito! Nunca! Tomou um pito! Vamos para a última pergunta desse quiz maravilhoso da Iguana. Contra o mau olhado, carrego o meu... Encontra uma olhada, eu carrego o meu. Cara, eu carrego a minha frase. Vá de retro, camarada. Segue teu baile, ó. Sai pra lá que aqui não pega, entendeu? Ó, meu limão tá boiando. Tu tá ligado que meu limão tá boiando? Vá de retro, cara. Aqui não pega o Satanás, sai. Vaza, nada pega. Vaza, vaza, nada pega. Vaza. Nada, pega. Vaza. nada pega. Agora, nada mas pega. se tu fosse um estilista, tu podia lançar isso aqui, ó. Vem cá. Vai de retrô, camarada. <laughs> Ô, vai de retrô, pô, camarada. Vai de retrô, camarada, ó. Pô, andar pra frente é andar pra trás. Ih, caralho. <laughs> Nem sei o que eu falei. Indigesta essa Indigeste frase. Indigesta essa frase. Cara, contra o mal olhado, eu carrego meu orgulho, porque ninguém me derruba. Boa! Eu tinha botado aí, alguma coisa que eu. Oi, A Iguana não entendeu. Não A gente tá junto, Iguana. <laughs> A gente tá junto. Mas tu não foi muito confiante, desculpa. Achei que você não, foi um pouco de confiança. Eu recorte. quero dizer que nesse quiz da Iguana eu te humilhei. Me humilhou. Mas eu queria fazer um desafio, eu pra, te você. Eu fazer um desafio pra você. Eu queria fazer um desafio pra você. A gente tirar esse limão aqui, ó. Eu não vou tocar nisso. O que você tá tocando? Que você e, tá fazendo, né? cara? Não é pra tocar um na desafio. mandinga. Mandinga, tu não pode tocar. Tu não tem que deixar. Tu já bebeu essa água. Cara, tá até, ó, tá difícil ficar do teu lado, ainda bem que eu tô protegida, porque cara. tá difícil ficar do teu lado hoje, hein? Mas sabe não uma... sei como é que teu limão boiou. Eu, eu, eu não, não sei como coisa. é que teu limão boiou. Vou falar uma coisa. Se eu botar oito limões aqui do teu lado, eu sinto que vai tudo pra cima, porque tu só faz florescer minha energia. Era isso que eu ia falar. Vamos tentar juntinho. Vamos eu tô junto, junto contigo. Moleque, pro... eu te joguei pra cima. Eu falei que você senta inveja quando eu beijo o Dedé, porra. Vamos fazer as pessoas entenderem. inveja. Mandei recado pro papai. É isso que eu tô querendo. Ah, então fala direitinho. Desculpa. Fala direitinho. Desculpa. desculpa. Eu tenho que pedir essa desculpa aqui pra você. Sim. Vem aqui. Vem? Vem, vem. aqui Agora. Ah, porra. Agora de longe? Peraí. Ah, não. Escutou. Vai de novo. Vai de, de novo. Cara, de tu longe. tá muito invejoso hoje. Sério, tu tá muito invejoso hoje. Deixa eu rolar um pouco, pai. Só um pouquinho. Não. Pô, não, não. Cara, não, tu tá não, muito não, invejoso, não, não, cara. O que que tá acontecendo? É muito chateado. É muita chateação por um lugar só. Pô, papai. Depois, Sinceramente, cara, tu tá num relacionamento muito longo, monogâmico e tá chato. Porque hoje a gente tem um quadro novo. Quadro novo? É. Ah, então me diz qual é esse quadro novo. Esse quadro se chama. Tu, tu gosta, né? E no tu gosta de? Hoje a gente vai. É, experimentar, vai navegar pelo mundo dos sonhos. É, porque já que estamos falando de uruca, de mal olhado, de inveja, a gente vai terminar, chegar, chegar ao fim, não terminar, mas chegar ao fim, levantando essa bola de. Galera, bora sonhar. Sonhar, talvez custe caro aqui. Mas sonhar. Mas talvez teu sonho não seja tão caro. <laughs> talvez não seja. E aí que a gente vai descobrir. Hoje a gente vai provar sonhos. Só um minuto, por favor. Eu queria dizer que. Sonhar com a gente não custa nada. Então, assim, ativa o sininho, manda para os amigos, compartilha, curte e fica com a gente, vidinha. Fica. Oh, isso não custa nada, esse sonho não custa nada. A gente pode, a gente pode sonhar com você 10 mil. A gente pode sonhar tanta coisa junto. É, pô. Então, sonhando juntos, ah. iremos fazer o quê? Ah. Iremos pegar esses sonhos lindos e deliciosos e vamos prová-los. E por conta do seu. Através do Tato da Língua, o famoso paladar, iremos dizer qual que tá, qual é o que é o mais caro. Do... A gente vai fazer uma lista, na verdade, um ranquear do mais barato ao mais caro, e diremos qual é o que a gente mais gosta. E depois saberemos o gabarito, qual é realmente mais caro, se o nosso sonho é mais caro, se é o mais barato, se é no Exatamente. meio termo, e a gente vai saber. Vocês o tempo todo vão saber qual é a marca e qual é o valor de cada sonho que está aqui. Tá bom? Isso aí. Então vamos começar. Começamos com a minha. Querida amiga amada que sempre me faz crer que tá tudo certo. Você. Ah, ah por favor. Começar por esse? Vamos começar pela Pelo letra. A, né? Ah, isso. Vou mostrar aqui como é que é esse sonho, né? A aparência dele. Ah, assim, a aparência dele, né? Aqui. O que que tu diria da aparência dele? Terias algo a dizer? Lembra muito aquele pão infantil, né? Bisnaguinha, bisnaguinha parece um bisnaguinha, né? bisnaguinha. Parece uma bisnaguinha um pouco ressecada. Parece um, um bisnaguinha pouco... com requeijão. Bisna... Aquela bisnaguinha que fica esquecida em cima da pia. É. Ou aquela que depois. você põe quando você tá no balcão lá do, do boteco. É, que não... aí você faz aquele, aquele, aquele salgado de cera, tá ligado? Não sei se é cera aqui. <laughs> que é fake. Faltou um cuidado na apresentação. Faltou um pouquinho, mas vamos ver. Porque às vezes é o melhor. Mas olha, não estamos falando da nossa produção. Todos... Doces comprados pela nossa produção, colocados, tirados da embalagem direto para cá, para uma gravação justa, em, uma, em um momento de, de tentar descobrir da melhor forma sem assim, poluir o nosso teste. Isso. Então, vou comer, hein? Hum. Cara, eu não. Eu não. Eu achei ele bruto, mas eu achei ele gostoso. Bruto quase um pesadelo. Cara, eu não achei. Eu achei ele gostoso, cara. Eu achei que o gosto é bom. Eu achei ele bruto, mas assim, ele me lembrou uma coisa meio. Deixa eu tirar essa massaroca aqui. Eu achei gostosinho, eu achei que o gosto é bom. Me lembra um pouco aquelas coisas de padaria, meio casa de vó. Plavoi. Plavoi. Uh! Hum. Nossa. Gostei. Vamos pro ver, pelo amor de Deus. Acho que não será o melhor, mas eu gostei. Não, também acho que não. Pra mim, ele continua aqui. Hum. O segundo é belíssimo. Esse é bem bonito. bem bonito. Ele é belíssimo, ele é bem bonito. Ele é um sonho não muito convencional, né? Ele não tem aquele formato de sonho tudo. Ele é diferenciado, né? Ele Ele provavelmente é mais caro. Ele é gourmet, ele é mais caro. Eu, é. É, aquele ali com certeza é mais barato que esse. É. Cara, peraí. Eu não quero ser injusto. Eu pensei que precisava <laughs> o recheio, mas a massa também ela é um pouco abrutalhada. Ele é bruto, ele é bruto. Bruto. <laughs> cara, eu já, já me apaixonei por isso aqui. Hum, é levinho, hum, levinho. Peraí, peraí. Não porra. mata, não, porra. Cara. Vamos ver se eu tô suja. Cara, Ai, eu queria cara, limpar nem a minha. Pô, amiga. caraca, nem fazendo dentro. um favor. É amizade isso aqui. Pô. Com todo respeito. Levíssimo. Isso aqui é. Isso aqui vamos deixar um pedacinho só pra constar, né? Hum, dá vontade de comer inteiro. Pô, posso falar? No momento, pra mim, isso aqui é aqui, ó. É, pra mim também. Eu nunca vi igua tal iguaria. Também. Nunca vi tal iguaria. Cara, isso aí é. Isso é um absurdo. Não, isso, isso é, pra mim, isso é... Cara, isso pra mim, sabe o que é isso? É Fábio Júnior. É sonho lindo de viver. Estou morrendo de, de saudade de você. Vo... Vo... É vontade, é, né? É vontade. De vontade de você. Também. Isso aí é, é Fábio Júnior. É vamos Fábio batizar de sonho Fábio Júnior. Sonho, sonho Fábio Júnior. Sonho Fábio Júnior. Agora vamos seguir. Esse aqui, pra mim, é quase aquele olho de boi grandão. Caraca. Mas ele é bonito. Mas ele tá com cara de ser gostoso. Não, acho, vamos provar esse. nem vou ficar chateado com isso não. Parece um sandubinha de tão grande. É um cheeseburger. Isso aqui <laughs> é um cheeseburger. Hum. <laughs> hum. Isso é bom pra caralho. O cheiro já é gostoso, né? Hum. Isso espanta mal olhado. É olho de boi mesmo. Isso é olho de boi. Hum. Espanta Porra. mal olhado. Hum. Posso falar uma coisa? Eu acho que aquele ali é mais caro, mas esse aqui. Isso é um cheeseburger. É o um cheeseburger, é, é um cheeseburger do, do, do é o um da larica da noite. Cara, isso aí lembra a casa da minha avó. Juro com Deus. Casa da minha avó. Isso não, isso me lembra, cara, isso isso me lembra coisas impossíveis de falar agora. Eu tô com medo de te tanto. <laughs> O tio tá mal olhado. Cara, eu vou dizer, isso é muito bom, muito gostoso. Mas como eu acho que tem uma pegada mais caseira e aquele mais gourmet, eu manteria ele aqui, assim. É. Por enquanto, né? A gente pode ir remanejando ao longo. Por enquanto, eu tô correndo contigo. Isso tá aqui, isso tá. Continua aqui, isso continua aqui. Também. Sim. Próximo. Esse aqui eu achei muito bonito. Que ele tem um recheio, ó. Ó. Hum. Hum. Vamos chover, vamos ver. De repente virou uma nave. O receio tem um gosto de flan. Cara, isso aí é a coisa mais industrial que eu já comi na minha vida. Mano, você é visão do inferno. Isso aí tá urucado. Para de comer essa merda, tá urucado. Não, para de, para de comer esse Posso negócio, falar. tá lucado. É, total. da vovó. O é da minha avó fica na frente. Desculpa, eu falei que não ia falar mal de marca mas isso é terrível. Foi muito ruim esse. Puta, isso é, é, esse foi horrível. Poxa. Então vamos botar esse aqui, porque com certeza esse tá aqui. Esse aqui, cara, é caseirinho, entendeu? É a pessoa que não sabe fazer, tá começando a fazer sonho e fez esse aqui. Esse aqui tem seu valor. Perdeu um pouco de alguma coisa isso aqui. É? Um... Só que não existe. Isso aqui é alguém que tá fazendo há muito tempo e não quer mais fazer essa merda. E aí vamos pra isso aqui. A, a aparência dele também não achei muito. Bonito o nome. A aparência dele achei meio. Mais. Mas vai que a gente surpreende. Também tá um pouco. Vai que a gente surpreende, né? Vai. Mas ah, tá. tá esquisito. Até porque, ó, se você for ver aqui pra trás, ó. Tu tá vendo aqui, ó, pra trás? Que pra trás já não tem mais recheio. Não, mas, ah, o eu recheio acho que... ele é só da metade pra frente. Mas eu acho que pode ser um, uma falta de cuidado de quem serviu, né? Tá parecendo uma cara esse. É. Cara, mas que é eu de Salvador, queria dizer uma escolaria? Mas eu queria dizer uma coisa. Às vezes eu faço assim, ó, empurro. Caralho. Que isso, Jacan? Falta <laughs> tão perro? Mas eu queria dizer uma coisa. A pessoa que. Hum. Que, que faz. Que isso? Hum. A pessoa que serve, ela tem que estar no bom humor, porque, cara, aparência é tudo. Aparência é tudo, não. parece tá. é tudo, entendeu? Não é bom, não. Não é bom, não. Então, vou provar esse aqui, que esse, esse até caiu. Fui puxar o recheio e caiu. Não. Cara, mas isso aqui eu. Não eu... dá. Se isso for caro, eu vou ficar puta. Não, não cospe, embora essa porra. <laughs> embora essa porra. Não Mor é tão assim. Mor não, vai. É o Ruru, esse. Pô, é uma prateleira aqui. Cara, se isso for caro, eu vou ficar puta. Pera aí. Eu vou ficar muito bolada se isso for caro. Isso aqui tá isso... empatado pra mim. Não, eu acho que é mais assim, tá? Então, cara, eu tô achando muito lindo, sabe o quê? Que o Bisnaguinha ganhou o um posto maneiro, cara. O Bisnaguinha, o Bisnaguinha. Tá, tá chegando na Libertadores da América. Caralho, e... o Bisnaguinha, cara. O azarão. Eu queria dizer que eu tô muito feliz, tá? Porque... Porque os oprimidos serão exaltados, cara. Deus é bom o tempo todo, cara. Não, esse, eu só acho, eu falei que eu não gostei, mas assim. Pô, você humilhou ele. Ainda bem que eu defendi. Ainda bem não, que eu vi é um alguma. Sonho. Ainda bem ele que é um eu vi sonho. alguma eu vantagem nele, não, ele cara. Pô. Bom, bom sonho. Ele é gostoso, o gosto dele é bom. A aparência não é boa, ele é maçudo, mas o gosto é bom. Agora, isso aqui, cara. Isso aqui, isso, isso é aqui, é para mim, ganha. Isso é divino. Eu acho assim. Posso falar? O que eu acho? Você vai querer Não, eu ou acho eu posso que Pode esse... matar. Pode matar. Eu acho que esse é o mais caro. Esse que você tá comendo. Com certeza. Pela é aparência, pelo gosto tudo. Mas o meu favorito. É esse aqui. Isso aqui é. Isso aqui é. Eu quero saber da produção do programa. Produção, é a gente? Quero saber se a gente tem que concordar ou a gente pode discordar. Pode discordar? Na escolha do favorito, sim. No... Acho que a gente. Eu carimbo essa ordem aqui. Tu carimbo essa ordem? Eu carimbo essa ordem, pra mim favorito tá Vocês aqui. Vocês têm que chegar num consenso da ordem, Não, mesmo ordem tendo é favoritos essa. diferentes. A ordem é essa. A ordem é essa. Ordem é essa. Esse é com certeza é mais caro. A Mas ordem é essa. o meu favorito Eu é esse aqui. Eu quero um pedaço aqui. desse também. Não, ai, deixa pra mim. Hum. Isso tem gosto de casa de vó. Isso tem gosto de casa de vó. Senão a sua vó era é muito zoada. Que isso, cara? <risos> <risos> então, papai, me diga, qual é o gabarito? lá? <laughs> Desta vez... Surpreendendo, como sempre, vocês colocaram todos os sonhos fora de lugar. Que isso? Vocês erraram tudo? Tudo? Errou tudo? Tudo. Tudo? Até esse aqui? Esse aqui não é o mais caro? Não é o mais caro. Gente. Eu vou contar pra vocês. Cara, se esse aqui for uma caro, eu vou ficar puta. Oh, não, esse certo? aí, ele é um sonho vendido no Hortifruti. Esse aqui. E ele custa seis reais, letra D. Tá. Caro. Porque é caro. Sinceramente. Porque é. é tinha que me pagar, pagar pra comer. Pô, exatamente. O pode é patrocinar. Exatamente. É... O letra E que vocês colocaram como segundo, ele é do Depaner. E ele custa 13 reais. Tá de 13 sacanagem. Reais? Cara, mas eu posso dizer uma coisa? Gostaria de comê-lo com com de novo. Em Come? algum outro momento. Não, não agora. Acho que em outro momento. Eu não como mesmo. Ele tem, ele tem gosto de azedo. É, eu, eu ele foi azedo, um azedo. Isso. É, aí quando você fala assim, ah, eu tô precisando de um docinho para me afagar, aí vem um é, azedume. Não, azedo não é ruim. O azedo não é um azedo de ruim. A produção não. comprou gosto... às 5 da manhã. <laughs> não, não, não. Mas só para garantir, eu disse assim, não é azedo de ruim. Não é, azedo não é azedo, um gostinho mais azedinho. Tem algo de azedo nele na formação no, dele. Ele não vai no doce, né, é, doce. Não não. No o nome doce, disso é não. acidez. Acidez isso. Pra gente seguir, o que vocês colocaram em terceiro. Ele foi comprado numa padaria, padaria de bairro, aquela tradicional, e ele vó, custa 5 reais. Cara, eu sei do que eu tô falando. Ele é o mais barato? Vovó. 5 reais, ele é o mais Vovó, barato. Vovó, cara, padaria, pa, aquela padaria Eles alçaram ele a um patamar que ele não pertence. Aquela não, padaria ele, ele foi do interior. Ele foi crescendo ele no, tem, no campeonato. Papai, você não tá entendendo nada, cara. Ele tem valor afetivo, isso aqui é valor afetivo na veia, cara. Isso aqui é do interior, entendeu? Vamos seguir. O que vocês colocaram como sendo o penúltimo é, na verdade, o mais caro. E ele custou 26 reais. Quê? Cara, o preocupado. olho de boi? Meu o olho de vale boi? O meu sonho vale um olho de boi. Meu sonho vale, o seu sonho vale um olho de boi. caro. Car... É um Car... hamburgão... Mais justo. Foi um hamburgão. Um hamburgão. Que é bem... Não, ele é, ser, ele é servido... É do bicho-pão. Muito bem servido. Uma delícia. Uma delícia grandão. Um deleite. Deleite. Dá, Pô, você tá lá tristinho, não, sabe? Domingão. Não tá com seu dengo. Não entendeu? Tá sozinho lá. Cara, pode comer garantido, garantido que você vai afagar a tua dor. Sim. Vai começar a semana bem. Pra gente finalizar, nós o meu, temos o, meu. o último sonho, que custou 15 reais. Ah, o meu sonho é mais. Na Slow Bakery, e é vocês caro colocaram também. ele como o primeiro lugar. Cara, mas posso dizer. Ele é caro também, porque ele é desse tamanho. Esse é o resultado: 15 reais desse tamanho. Ele Sensacional. É caro. Esse é o que tem o recheio mais. Posso falar? São duas coisas que eu tive. A sensação é que esse aqui tem um gosto de um doce mais caseiro. E esse aqui tem o gosto de um doce mais gourmet. São dois excelentes doces. É, aliado a isso, eu gostaria de dizer que assim. Aliado a isso. Aliado a isso, gostou? Bonito. Gostou? Uma parecerista, quase, é. de, de sonhos. Aliado a isso, eu gostaria de dizer que assim, aliado a isso. Agora tudo vira alhado a isso, aliado né? <laughs> mas eu gostaria de dizer que, assim, por exemplo, esse aqui, o que eu achei é que ele, ele é gostoso demais, como um hambúrguer mesmo, como um cheeseburger. Quando você come você fala: Nossa, que delícia! Isso aqui é um cheeseburgão gostoso. Ele é uma grosseria. Dá, né? Ele é uma grosseria, mas lambuzenta, entendeu? Uma grosseria lambuzenta. Esse aqui é finesse. Um negócio que custa 15 reais é desse tamanho, Dedé. Pra é é comer tomando um cafezinho expresso. É, ou então, ou, então, ou então pra você surpreender o lovezinho. O lovezinho te trouxe Não. esse sonho. Pensei em você e é, trouxe um sonho. Trouxe, tipo, aí, gatinho, sabe? Tipo, aí, gatinha, pô, tô afim de, de te dar um sonho. Entendeu? É para você... você é, é. Sabe? Você agrada o lovezinho. Você fala, é, cara, é um... eu quero te dar um sonho. E aí você põe, assim, essa delícia na boca da pessoa. Dá, dá pra fazer uma brincadeira. É conquista, né, conquista. cara? Isso é conquista. Se você tá afim, tá apaixonado... Cara, pô, você já sai logo da casa da gata mandando pro teu amigo, cara, eu tô apaixonado. Acho o seguinte, isso aqui é um sonho de camarada. Isso é um sonho de brother. Isso é um sonho de brother. Isso é, um sonho de brother. Isso é um sonho de, tipo assim, caralho, aí, moleque, bora ver um filme hoje e comer um sonho? Oh, aí tu pega esse macetar. sonho e, e maceta. Isso aqui é tu pega é... o sonho em uma seta também mas Mas de uma outra forma de outra forma, de outra forma. De outra forma. E... isso aqui é conquista isso é conquista o jogo da conquista purinha. aqui tem vigarice muita vigarice aqui tem muita vigarice muita vigarice é. eu posso dizer uma coisa para você Nina que depois desse papo todo dessa delícia que foi a gente junto ah. e que eu tava com saudade preciso dizer porque ah. uma semana é muito hum. eu posso dizer uma coisa eu acho que não tem mal-olhado que pega aqui eu tenho certeza disso eu tenho certeza disso nossos sonhos foram Vamos viver nossos sonhos. sonhos. Temos tão pouco tempo. Foi quando eu te encontrei. Ouvindo, Ouvindo o sonho e olhando mar. Foi quando eu te. Ah, tive uma ideia. Teve uma ideia? Agora? Sobe o crédito. Cala a boca e me beija. Hum. Cara, isso tá ficando chato. Tu quer um sonho, papai? Tu, tu, tu tá precisando, eu acho, de, uma, de um docinho aí nessa vida, hein? Tomou aqui esse aqui, ó. Delicioso. Comprei pensando <laughs> em você. Aí, papai, a gente tem um sonho pra te dar, ó. Tu quer? Pô, é lá do Orte. Cheio de recheio. Aí, ó. Tu quer, não? Ai, bebê, te falar uma parada. Hum. Pô, o papai hoje botou uma uruca na gente, tu não achou, não? Cara, o foi clima foi meio esquisito, né? Não foi, cara. Foi chato. Foi esquisito, sei lá. Eu fiquei meio. Uh, sai pra lá, né? Cara, sabe o que a gente podia fazer mesmo? Fazer de novo. Bora, bora. Tive aí. a mesma ideia que tu. Bora. Ah? Que loucura. Que loucura. Vamos fazer? Vamos. fazer junto. Vamos fazer junto? Vamos fazer junto. Porque ele jogou em nós dois, né? É. Cheio de coisa, assim. Foi rude. rude. Foi, grosseiro. Foi grosseiro. Foi rude. Pesou. Pesou o, clima. Foi. Pesou o clima. Pô, vamos jogar? Bota a mão aí pra gente jogar junto. Vamos jogar juntinho. Um, dois, dois três e...